E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo novo aqui no canal Rimas Flow HD. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal Rimas Flow HD. Então é o seguinte, rapaziada, bora lá reagir às batalhas, vai deixando o like e se inscrevendo, bora! São 5 votados para os Arden. Os loucos sabem, são várias voltas, eu sou Hamilton. Com o Max Verstappen, já passei esse cara otário. Te bater é meu itinerário. Eu já passei de você, eu já dei uma volta. Então você não é piloto, você é retardatário. Porque você já tinha sido ultrapassado. E quando eu tô rimando é ultra pesado. Pena que esse cara, mano, vai ser lesionado. Ele tá rimando, mas ele é ultra lesado. Porque infelizmente você não tá pronto. O tubarão é a arquitetura da vida. Eu sou um piloto que fez a minha casa utilizando muita massa corrida. Demorou massa corrida, só que, mano, seu verso foi menos. Até porque na vida você tem massa corrida, só que sem massa corrida. Você não corre mais com Brenos. Agora meu nego, você vai passar veneno. Esse é o tubarão, eu faço piranemo. Até porque nego vai perder pra eu mesmo. Começa como tubarão, barriga igual peixe pequeno. Tá ligado? Eu tô superstado. Você sai comprado, falou de Luiz Real, Milton. Agora eu vou rimando, camarada. Na batalha eu já tenho o dom. Tipo Dominique Toretto, não vem do Guedes, tá ligado? Camarada, sua aqui não é de suporte. Você que me dom de remeto, eu sou Luiz. Porque eu sou a luz que antecede sua própria morte. Só que eu te atropelo. Eu vejo toda a luz e revelo. Você não é a luz que antecipou minha morte. Você é o Rubens, só se foi o Barrichello, porque até agora você não me fere. Você tá ligado que eu já tô na batida. Você falou que eu sou peixe pequeno, não importa o tamanho do peixe, enfim, o tamanho da mordida. É, e hoje eu lutei com os 15. Esses 15 em mim se espelhe. Porque você é Barrichello no amarelo. Brenus é o que barra eles. Tá ligado, camarada, que rimando. Agora você não sussurra de berros e berros e barcos e barros. Chute na sua bunda, burra e burra. Eu tô dando a própria rima. Isso que prova que você não avança. Você não é barro e barro, nem burra e burra. É birra e birra, rima de criança. Até agora, mano, você não avança. Você tá ligado que eu tenho audácia. Chuto sua bunda pra Ásia. Quer mudar os vogais? Te mato até com paranomásia. É, até com paranomásia. Só que rima no meu mano, você vai parar pra lá. Vou intercalar, tipo, te mandar. Camarada, rima agora, você não vai complementar. Até porque você vai se fuder. Você já tá ligado que eu ganho de você. Porque eu tô na vantagem, você tá na desvantagem. Eu sou figura de linguagem antes de LSD. Antes de LSD. Não adianta ser que a vida nem anime. O tubarão conhece muito a figura de linguagem muito antes de ter um álbum da Panini. Não adianta, mano, agora cê não topa. Cê tá ligado que pra mim cê é vagabundo. Antes eu tinha a figura de ter um álbum da Copa. Mas agora eu quero estar nos maiores palcos do clube. É, cê vai estar nos maiores palcos do mundo. Só que rimando você anota. Até porque nessa rinha você não é figurinha. Eu não tenho uma figurinha da Copa. Tá ligado, camarada? E meia elevada você vai virar freguês. Figurinha repetida eu nunca colo no meu álbum. Ainda bem que o Dona Rosa ganhou a primeira vez. Ué, então agora cê sabe que cê toma um tapa. Se tu ganha a primeira vez, respeita o dono da capa. Porque a cena toma de assalto. Você não tem nível, fala alto. Você não é figurinha da Copa. Você é um figurante no palco. É, um figurante no palco. Só que você é um animal. Um figurante no palco que toma o lugar aqui do principal. Tá ligado que eu tenho a conquista. Sua rima que é vitimista. Ela não dói, hoje eu fecho com o Croy. Porque eu sou figurante, ou seja, o antagonista. O que você acha de divulgar o tigre e enganar seu público? Você também faz isso, mas só faz um público súdito. Por isso que agora cê é um Zé. Cê não divulga, mano, não divulga porque quer. Quantas vezes o tigrinho mudou a vida de alguém? A minha, porque eu tenho money, não sou mais refém. Então pega essa rima nessa qualidade. O negro pode desafiar gravidade, alto da sociedade. Cê faz dinheiro só atrasando o corre dos outros? Não faço rima espancando sempre a cara do escroto. Cê nunca tem rima, sua rima não foi rara. Faço dinheiro no tigre também batendo sua cara. Se você faz rima, por que você gagueja só três voltas? É, porque a vida é assim, revira a volta. Mas cê não entende seu proceder. Revira a volta, mas cê não aguenta quando eu for ver te bater. Se a vida é revira a volta, então você capotou? Não, você não tem rima, cê só mulou. Cê não tem rima, cê não é poeta. Eu nunca capotei, até porque nós capota, mas não breca. E você já mudou sua vida? Já mudei, entre rimas e muitas partidas. Você já entendeu? Conquistei vários fãs em cima do palco e não rimando no Instagram. Cê não divulga tigre, mas você já ganhou da Estrela Bet. Já ganhei, meu parça, mas foi com rima, com rap. Você já entendeu? Você é um cuzão. Não divulguei aposta, eu ganhei premiação. E você não acha que perguntando cê tá sendo hipócrita? Não, porque eu tô respondendo e você é um bosta. Não tem ataque nem resposta. Pode apostar no baixo, porque ele sim é a verdadeira aposta. Mas e como eu não mandei Ragnarok? Foi
Foda-se, meu parça, pra mim você é um Loki. Falou do Ragnarok, olha que legal que nós avalta o seu quartete, nós chegamos na final. O resultado foi duvidoso? Não, você é um bosta e eu sou cabuloso. Porque se eu ganhei, eu passei no quase. Rimou pra caralho na Ragnarok, mas você ficou no quase. Ai, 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 ai. Calma, agora. Rimas em 3, 2, 1, peguei o Uber esse dia, falei várias paradas. Ele tava quieto, eu mostrei pra ele o poder da palavra. Desabafei sobre minha vida e sobre as batalhas. Chegando em casa, ele me disse, sua corrida já tá paga. Ele também falou, sua corrida tá paga. Falei, motor, você toca o carro, eu dirijo palavra. Repito, eu dirijo palavra, meus parceiros é igual Uber sem destino. Sempre anda com as paradas. Sempre anda com as paradas, mas qual o paradeiro? Eu não sei o destino de nenhum dos meus parceiros. Entrei no carro do motorista e fui ligeiro. A minha diferença é que o rap não é passageiro. O rap não é passageiro, o rap é motorista. Por isso que eu coloco meu busão dentro da pista. Entendeu qual que é a parada? Essa é a viagem. Cobrador é igual polícia, sempre pede minhas passagens. Sempre pede minha passagem, a tipo desempenho. Mas sabe o que é a parada? Agora entendeu. Fiz amizade com o motorista e hoje eu venho. Adivinha, meu mano, as duas passagens eu não tenho. As duas passagens você não tem e eu mando bem. No futuro eu vou ser igual motor, piloto na Mercedes-Benz. E é por isso que, mano, vou avante, é que eu vou comprar um busão. A minha família é gigante. A minha família... Porque um carro simples é o que combina com o Jota. Com dois lugares e quatro portas. Eu só preciso de dois lugares, pois só eu e minha mãe importa. Eu não sei se eu quero ter um Corsa. Eu prefiro correr com as minhas pernas, pois automóvel morça. Por isso eu tô fazendo, irmão, isso é hip hop. Nem morça, é morse, entenda os meus toques. Só porque ele usa a mente. Ele acha que tá frente é extraordinário. Otário, eu penso com os meus punhos. Afinal, esse é o começo de todo revolucionário. A gente tem que pensar com luta e resistência. Com sapiência, eu vim de São Paulo. Ele é o crânio, se acha pelo crânio. Quero ver o que vai fazer depois que eu esmagá-lo. Vou pensar em fazer outro. Ou transfiro a minha mente pra outro corpo. Sem maldade, camarada, cê é um infeliz. E sem minha inteligência, cadê o seu plano? Diz o que que ia dar. Não tenho dialeto, cê vai naufragar. Eu mantenho meu papo reto. Cê é o Rafael, eu me olhei no espelho. A arma dele é um garfo, eu uso ela no cabelo. Sem maldade. Sua arma é um bastão e eu vou na fé. Combina com a cara de pau do jeito que tu é. É brincadeira, eu vou além. Meu plano é sair do soco se o adversário aguentar, tudo bem. Mas você não fez um plano, porque dentro disso daqui você ficou no engano. Sem maldade, você ficou na sala inventação. Você e sua força não é nada sem os seus irmãos. Sem maldade, sabe que extravasa. Ele atrás do computador falando, vai lá, bate nele, Rafa. É por isso que essa é a verdade. A imagem e semelhança de um covarde. Nada a ver, isso aí de novo. As ideias, esse cara é babão ovo. Sem maldade, que não sobressai. Eu tô no plano, você é o Alvons. Ainda responde, vai. Sem maldade, sabe, são sequela. Você no computador não é bela. Até porque você ramela. Ele fechando a janela do computador e eu jogando o inimigo por ela. Inimigo pela janela. Mas calma, porque rimando você quer um sequela. A batalha da morte, sua postura tá morta. Porque ficou presa aqui e eu que abri a comporta. Bate palma, minha família. Rapaziada, vamos animar aí. Vamos que vamos, ó. Rimas em 3, 2, 1. Falei de réplica, quem compra o tênis é com quebradinha. Como eu falei de réplica, o Barreto já morreu só na primeira linha. Entendeu a distância? É por isso que agora minha rima te mata. Eu tô tipo memória do iPhone, eliminando todas as duplicatas. Olha que fita, eu comprei marcas tão falsas, mas as marcas do meu coração eu perdi na primeira linha. Ainda tem um carreto todo na minha mão. Olha que fita, olha que rima. Sabe que eu
fiz perfeito sob filtro. Porta suas frases na rima pra ver se suas frases têm efeito. Não, minhas frases não têm efeito. As minhas frases fazem você pensar. Porque a frase de efeito nem sempre altera a maneira de rimar. É por isso que eu digo que a primeira linha, se foi, você tomou no cu. Tamo aqui na Ana Rosa, quer morrer na linha verde ou na linha azul? Nenhuma delas, porque ela não tá na minha veia. Então não importa se eu morrer na Norte, se eu morrer no Ana Rosa ou na aldeia. Sabe por que que não importa se eu morro na capela ou na batida? Você pode me jogar no metrô, eu morro aonde eu conheci minha vida. Aonde conhece sua vida, nem sempre foi no metrô. No metrô percebi que minha morte tá muito mais próxima de onde eu tô. Que num piscar de olhos se passa o tempo para o bigão. A vida e a morte dividem o mesmo espaço no vagão na próxima estação. Eu também conheci a morte, dentro do metrô conheci a vida. Conheci uma mina com a roupa tão linda, que aparentava ser tão rica. Aí eu percebi que ela não tinha pureza nas palavras. E que a mulher que tinha um carrão era mais pobre do que o menor que pula catraca. É que às vezes ser rico não é só portar o seu jaco da Adidas. Rico ou pobre, valores e dores, tudo depende das medidas. E é por isso que eu digo, que eu falo de amores e dores. Jardim das flores, eles podem ter preço, só que nunca vão transferir meus valores. Isso é verdade, a riqueza sobre a mesa, às vezes a pobreza larga. Eu também não tenho as próprias roupas, uso das irmãs, por isso que é tão larga. Eu não sei se entende essa parada, por isso que a rima é elevada. As roupas estão emprestadas, quem dera se as dores forem transferidas nas quebradas. Estou passo a passo, tu segue meus passos pra ver se chegar aqui nas alturas. Não sou mais Jumanji, eu dominei esse espaço. O meu jogo tá virando Zatura. E eu mostro, você sai do meu ninho. Calma meu mano, sai do meu caminho. Isso daqui parece até Super Smash Bros, porque o valentão vai perder pro fofinho. Não tem como eu perder para o fofinho, até porque esse pau você deve ter seu furf. Só que na verdade sabe que eu tô te matando. E eu não tenho por falar de nerf. É que o bagulho com certeza é timado modo raid. Isso é Zulu, te mata é easy. Aqui pra sim, você sempre manda o flow, mas você caixa na fase. Viu de falar MC de boa ênfase contra o MC que tá em boa fase. É por isso que tu se acostuma. Desce ela branca da Kuma. Você quer falar que é nerf ou nada? E tu manda sua porra nenhuma. Eu mandei foi varazinho e você ficou todo aqui oriçado, zoado, pagando de proceder que é errado. E na frente não passa de safado. Deve ser porque não passa de fase. Deve ser porque só tem o suporte. Fala com nós quando o vídeo seu bater mais de 1 milhão na porra dessa norte. Quando eu faço rima, é sempre o underground. É sobre um sentimento. É sobre uma roda cultural que você sente confortável mano, quando você tá dentro. É sobre várias outras pistas. É sobre um MC que vence. Puta que pariu, pode pegar tuas views. Eu nasci pra ser MC, tu nasceu pra ser influencer. E hoje em dia termina o suporte, Zulu sendo influência para vários da Norte. É influência, mas agora meu amigo você não compete. Só que você tava falando de views, tua influência só é na internet. É dessa maneira que eu já soube, tu parece que é hipocrisia. Você queria ser uma influência na noite, virou fofoca estilo Léo Dias. Eu não sou uma fofoca do Léo Dias, eu sou um cara que é verdadeiro. Meu sentimento de vida pra vários, nunca vai ser do mano verdadeiro. Nunca virou envolvido com fofoca, deve ser porque vários me acompanham. A única fofoca que eles viram na minha cara foi quando o Zuluzão comprou uma casa para a mãe. Eu tô fazendo ataque freestyle porque tô mudando minha perspectiva. Batalha de rima, eu tô com meu mic, tô pronto pra mudar de vida. Hoje você perdeu porque isso é uma praia e não vai ter saída. Eu sou o último canudo que tu vê na tua vida. É, entendi, só fala de vida. Só que dessa açúcar você se acostuma. Porque onde você veio pra mudar sua vida, só que sua vida não muda nenhuma. Eu não tô entendendo, tá ligado que esse boca trua. Na verdade só pensa em você, já que tá contente com a sua vida mudando só sua. Eu não concordo com você, porque pra mim teu pensamento é breve.
Eu sou referência lá do meu estado, por mano ver que todos nós já consegue. Saindo do anonimato, fazendo rima, mostrando que não é fraude. Tudo é amigo de JP, então respeita esse mano underground. É, mas o mano underground eu também já fui. Você não passa dele porque você não evolui. É, eu também sou a referência, diferente eu não sou menos. Responde pra mim, Paulo Cu, quantos Black Power você viu depois do prêmio? Vários enviantes, mano, se esqueça. Tu pensa que é referência, eu já tinha um Black na minha cabeça. Que porra você tá falando? Black Panther vai se fuder. Ele não tá entendendo, parceiro, a cultura preta no começo em você. Muito menos em você, só tô falando que eu ajudei uma parcela de quem que se identifica, de quem também veio da favela. Ele fala até do Black Panther, as ideias desse arrombado. Hoje eu não vim falar nevada, mas eu vim te matar congelado. Que porra de rima é essa, meu parceiro sutil? Eu tô acostumado com gelado, porque sempre eu andei no queima-fio. Mas ele perde pra mim que eu sou do Nordeste, minha rima sou surpreendente. Você tentou me matar gelado, e eu deixei o clima muito quente. É, cê é do Nordeste, eu sei que cê tá no movimento. Nordeste não é quebra da peste, porque eu te matei, ó, na Rosa dos Ventos. Tá ligado? Que eu já faço, rima é boa, agora eu sou insano. Você não era o debochado, vai descer do palco reclamando. E aí, por que que começou a contagem do seu funeral? Mentira, que o você ficou pro final. Cê não entendeu que esse é o momento. É o seu próprio funeral, aqui é o meu próprio renascimento. Por que que cê renasceu e nem parece que cê vive? Mano, porque eu mando estilo livre. Cê não entendeu que esse é o momento. Eu só não pareço vivo pra pessoas que morreram por dentro. Mas cê só dá valor à vida quando perde ela? Não, eu dou a vida pelos menor da favela. Cê não entendeu? Por isso que não é o cabaço. Só quem não sente a dor do luto não sabe o peso do abraço. E por que que cê não abraça ninguém? Vou te abraçar, você tá carente, meu bem. Então, eu provoquei esse cara, é um moleque. Abraço mil real e também abraço meu chefe. Por que que você é o meu maior freguês? Às vezes é porque eu travo, isso é todo mês. Mas não tem problema ser o seu maior freguês, porque hoje é a vitória, tudo tem a primeira vez. Porque o JP não tá aqui pra te carregar. Não quero saber do JP, mando ele pra lá. Até porque, meu puta, você é um animal. Eu não sou mainstream, porra, eu sou underground. Sou underground, então, mano, eu vou te enterrar. Pode enterrar na areia ou não, não, eu vou nadar. Eu vou ressuscitar, porque seu infeliz enterrou a semente e cresceu a minha raiz. Sou eu bola de fogo, o calor tá de matar. Podia até ter, se meu coração não é congelar. Até porque, meu puto, eu sempre lembro que não dá calor pra quem é um MC sem frio e sentimento. Bate palma, família. Com a batalha cê não tem elo. O que cê rima? Nada. Te chamo César Cielo. Como um carro, hoje na pista eu te atropelo. E no beat do magrão você vai perder pro magrelo. Mano, de corrente, eu gosto pra caralho. Era fruto de escravidão, hoje é fruto de trabalho. Ou seja, mano, eu faço free. Antes no pé, hoje no pescoço. Agora eu vou distribuir. É, você quer correntes, mas não de aço. De aço eu sou gigante pelas rimas que eu faço. As correntes peguei e joguei no pescoço. Eu guardo as pérolas pra que não jogue pros porcos. Na verdade eu tô jogando isso pros porcos. Eu jogo isso pros meus, eu jogo isso pra todos. Porque eu nunca fui o cara que pensa no hype e zumbi dos palmares, hoje eu dançando ice. Você joga pros porcos, que intolerante. Pois olha o que os porcos fizeram na estudantes. Eles fazem na norte, na leste, na sul. Pros porcos um recado, vão tomar no seu cu. Olha o que os porcos fizeram na estudantes. E para pra pensar em todos os outros instantes. O que você viu na sua tela repetida. Eu estou vivendo há 20 anos da minha vida. Não. Mas são os meus irmãos e eu nunca dou falha. Os porcos fazem essa porra em quase todas as batalhas. Eu não vi na tela, eu estive lá pra ver. Chloe, eu cresci nas mesmas batalhas que você. Realmente, mas sabe que viu na tela? Sua prova não é só nas batalhas, é nas favelas. Quando você grita, isso é resistência. Se eu gritar, tomo 5 tiros de advertência. Aniversário igual para
parabéns da Xuxa, é um só caminho. Por isso que eu rimo desde que eu era baixinho. Ah, o som da Xuxa é igual as rimas desse otário. Já que elas são ruins, eu vou escutar ao contrário. Pode escutar ao contrário aqui em cima da batida. Eu sou tipo o disco da Xuxa, ao contrário, o inferno na sua vida. Você entendeu? Qual que é a fita? Cuidado com o que você fala. Você falou que eu sou a pinhata, bate em mim que eu vou disparar bala. Você falou que você vai disparar bala, só que rima você dispara nada. Por isso ninguém entende o que fala. Tá ligado, parceiro? Eu te falo, é improvisação. Você quis girar a minha rima ao contrário, você bateu porque eu tô na contramão. Tá na contramão? Então você que tava errado, mano. E você bateu de frente, mas foi com um caminhão, um trator de demolição. Você entendeu? Você é incrível. Eu sou Xuxa só para bacinhos, por isso que eu rimo só pro seu nível. Vivo, parceiro, eu vou te dizer. É porque desde que eu era baixinho eu tinha muito mais nível que você. Ele falou que era com o irmão, tá ligado? A rima ataca, tá com a mão? Isso é o hoje, hoje o Império contra-ataca. O Império contra-ataca, quando eu era baixinho tava em Guaianazes. Já rimava nas batalhas quando era criança, eu já passava várias fases. Só que não tinha ninguém pra dar atenção, nem ninguém pra rimar. Quando você era baixinho não tinha nível, tinha só a câmera gravar. Não, não, o Império realmente ataca. Como tinha a câmera, você viu quando eu rimava em Piracicaba? Ah, tá ligado, vai para a puta que pariu. Quando era baixinho eu tava em Guaianazes e eu nas maiores lá do Brasil. Tava nas maiores do Brasil. Igual naquela época, tava nas maiores do Brasil, só que ele tava apanhando. Eu não tava quando eu era criança, hoje eu tô nela, mas eu tô ganhando. Porque você sabe, meu parceiro, hoje sua casa cai. O Império contra-ataca, cê é meu freguês, tá vindo? Eu sou seu pai. O Detroit tá tocando. Você sabe que MC eu tô matando. Hoje o TCA vai se fuder. Meu levante mais venenosa que THC. Tá ligado, vagabundo, que comigo cê não pode. Tem que ir. Que eu vou fazer improvisado. O melhor dado na arte do Detroit. Quando tô levando porra, eu te mato. Vem comigo, né, meu mano? Porque eu vim do anonimato. Pra prova que você vem em cima, que é escrota. Eu vou te ganhar e depois vou tomar sua boina. Yeah. Rima de 3, 2, 1, rima! Mais venenosa do que THC. Ele sabe bem que já vai perder para o DC. Você fala que é mais venenoso que THC. Você se fudeu, percebe? Só é SBP. E você vai tomar logo outro e não vai aguentar. Sabe bem que você vai apanhar pro TCA. Ele acerta o drop logo na disciplina. Ele acerta o drop, mas nunca acerta a rima e fica fora. É só difícil responder, mas você tá moda. Por isso que eu já vou te bater. Eu falei do SBP, eu tô repleto. Realmente eu uso isso pra amassar esse inseto. E pô, e é por isso que você toma. E é desse jeito, você sabe, tá na vertente. Eu falei do inseto, eu já tô repleto. Eu não sou vendido, isso é um verme insolente. Pra verme, eu sou inseticida. Não desacreditado, o álbum do Emicida. Já que você tinha dito que é suco, eu vou te bater tanto tubarão, nunca poupa a sua vida. É como poupa, mas na poupança, você não conta, quer rimar monstra. Daquela levada que manda tanta pantilha no segundo, que deixa mano até tua cabeça tonta. De onde que vem tanta ideia, tanto conteúdo, tanto raciocínio? Hoje eu te corto com a vida, não me importo, na batida eu te entorto e você entra em declínio. Mano, ilusão, você não é campeão, o tubarão te mata com uma aliteração, que traduzida é a mesma terminação, a sua desilusão. A meia tubarão, mas hoje é o campeão. Fico feliz pela sua aliteração e por você ter todo o entendimento de uma vez. É porque antigamente eu não tenho, eu tinha tempo pra esse corre, eu tô preocupado em português. Antigamente podia até dar uma travada, mas envia toda a vida na retórica. É porque essa metralhadora tá querendo cuspir vale pra poder acabar com isso, terminar com a sua história, pá. Então é pá, pode tentar, nego, vou voltar. E qualquer coisa vai jogar, nunca vai obliterar o sou exódia nessa carta no baralho da egípcia. Eu que sempre tive o lado lá, então antigamente. Antigamente eles queriam entortar. Na verdade esse aqui é o meu espaço. Pode pegar o suco, pegar pouco, pegar maracujá e o limão, porque dessa vida você vai ser um bagaço. Sua vida é só uma paródia. Não adianta então orar na paróquia. Cê quer ganhar, cê pode ler o exódia. O tubarão por ti é sem misericórdia. Não adianta porque eu tenho o êxito. Eu
vou até o êxtase, como fosse o êxodo. E não adianta, você é tão animal. Hoje eu vou pra final, pois eu tô rimando com êxito. Você tá rimando até com êxito e eu tô aqui. Mas na verdade você não tá sendo muito MC. É porque eu cansei agora de ser um MC e te matei do Gênesis ao Apocalipse. Então você entenda, agora por isso que eu vou explicar o Exódia. Eu sou verdadeiro, o mano da egípcia que era pra ser pretão e que foi acorrentado e julgado por macumbeiro. Julgado por macumbeiro. Julgado por macumbeiro. É, gente que não é brasileiro. Isso acontece o tempo inteiro. Ele falou do Gênesis do Apocalipse. Então agora eu vou quebrar com o argumento. O meu livro é escrito por Erasmo Carlos. Eu sou a velha guarda em um Velho Testamento. Eu sei que você com certeza é o Novo Testamento de vários velhos que escreveram sua história e que hoje em dia estão até faltando o argumento. Sabe por que eu que sou o Velho Testamento? Porque eu tô vivendo na alma desses moleque. Umas coisas eles não aprenderam de cair a S1 e eu vivi o Espírito Boom Bap. O Espírito Boom Bap é uma tradição, tava dentro das antigas no meu coração. Já que eu lembro das antigas profecias, pra mim você é o Jeremias, eu sou o profeta chorão. Então agora você não é campeão, e traduzindo o meu vulgo é tubarão. Antes de MC, o meu nome é Daniel, porque eu sobrevivo dentro até da cova dos leão. Você sobrevive até a cova dos leão, só que você não tá pronto em algumas coisas que surpreendeu. Se quiser sobreviver na cova dos leão, representar a morte contra o conto coliseu. Então agora algo que eu tenho que dizer, você tá se achando com certeza que é o melhor. Aonde eles esperam que os unos ou não vivam, eu tô entregando minhas histórias pra nunca ser o pior. Hoje eu tô cagando, mano, pra essa competição. Se tem um dia que eu não quero ser campeão, o dia é hoje. Sem maldade, tô no palanque, fico com sentimento. Pra você eu deixo o ranking, entendeu? Mas eu não quero o ranking. Vai, eu não tô aqui só pra te dar chance. Nunca quis ser campeão, só quis ser vivência. Vai fazer o que? Os títulos foi consequência. Que bom que essa foi sua consequência. Que bom que não foi ter peso na consciência. Então seja campeão e alcance seu nível. Também sou campeão, só que de algo invisível. Você é campeão de algo visível. Também sou campeão, só que de algo transmissível. Sentimento e momento. É por isso que isso não é batalha. Quando eu entro, vira um templo. Vira um templo, só que ele é profanado. Por isso eu percebi que você não tem o significado. Você é campeão de algo que não é transmissível. Falaria do que eu sou campeão, só que isso é indescritível. Só que isso é indescritível. E é por isso que seu ego hoje é instável. Por isso eu te mostro que é o MC de nível. Eu sou TV da cor, o que eu faço é inefável. Por isso que águia só fala com águia. Por isso que olha eu não mistura com águia. Por isso eu faço rima de verdade. E é por isso que nós se misturou e é da mesma cidade, tio. Isso que cê não entendeu. Nós não se misturou, cuzão. Isso nós não escolheu. Por isso que o JP, o pé, você perdeu. Nós é a mesma cidade por escolha, mas só nasceu. Aí, barulho pro brinco. Pode ir pra, pode ir pra, pode ir pra rima de quem? Vou matar esse cara aqui de rima, ele não gosta. Falar do nacional, eu não carrego isso nas costas. Porque a vitória da KM é uma resposta. Já você se destacou por fechar com casa de aposta. E aí, perdeu também, meu mano. E o que que você na batalha quer tá falando? Você quer voltar de 5 anos aposentado. É melhor rimar direito, se não volta, tá parado. Ele tá falando casa de aposta, mas que ironia. Você argumenta comigo, isso aí é hipocrisia. Sabe por que? Volta pra casa e treina o teu rap, já que não é casa de aposta. O que é que faz com a estrela, velho? Mas tem nada, não. Isso que eu te digo na conexão. Quer rimar comigo? Eu passo só informação. Não adianta falar de aposta, porque eu vim primeiro. E se fosse em casa de aposta, geral viu do Juazeiro. Ah, demorou. Só que agora é o combate. Espanquei casa de aposta sem jogar Fortuna e Tiger. Por isso que agora eu já rimo com o caminho. Morre pro Pantera Negra, não vai jogar no Tigrinho. Não vai jogar no Tigrinho, aqui que não tem bang. Então eu vou mesmo brincando de ping pong. Hoje não tô mais jogando no Tigrinho. Eu fui no link do Prado, hoje eles estão jogando lá no Shenlong. Estão jogando no Shenlong. Mano, essas casas de aposta tá indo longe. Essa aí eu nem conhecia, mano, é o atropelo. É o Sorbo e já correndo em desespero. Não, tô não nesse cifrão, só fala casa de aposta. Acho que não tem uma combinação. Então já que tu não fecha com aposta, sem ironia, tu pega a premiação, dá pra plateia hoje em dia. Tá bom, tá bom, pode ser. É melhor do que eu entregar ela pra você. Falou pra eu pegar a porra da premiação. Não tá se garantindo, eu vou ser o campeão. Não vai ser campeão, que eu tenho pra...
discriminação não fecha com casa de aposta. Ai, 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 bate palma, Batalha da Noite. Calma, só. Nem só de grito vive o homem. Eu, no meu caso, o silêncio me alimenta. O mesmo silêncio que aparece quando não tem as palmas e os gritos em volta. O silêncio que tormenta, cê entende? Por isso mesmo, quando eu olho pra MC, eu vejo o próprio reflexo. E eu tento colocar rimas em cima de uma batida, sem apontar seu defeito, só fazendo verso nexo. Nem de grito só vive o homem, mano, mas eu tô na correria. Eu não vivo pelo grito, eu vivo pela energia. As mãos pra cima, aquela vibe, meu freestyle, uma punch, a euforia. Eu vivo nesse momento, irmão, e o silêncio é o que responde. Que eu não tô bem longe de fazer o que eu quero. As palmas não é o suficiente. Pai, eu tô na missão como James Bond. Eu não, eu vivo por propósito, é óbvio. Eu não vivo só pensando em óbito. Eu vivo meu mano pensando em muito mais do que ter uma conta com zeros bancários ou sei lá, só um depósito. Por isso que eu me deposito. Cê não entendeu? O papo é reto, ele não é torto. Se você vive pela vibe e a mão pra cima, se a plateia não te manda vibe, você é um homem morto. Vivo porque minha rima responde o que eles pedem. Meu parceiro, você fala sobre seu depósito no Pix, mano, ou se papo você pede. Não me importa a forma que ele vai chegar, mas eu sei que quando a gente quer, consegue. Porque travando, mano, a trancos e barrancos, eu tô fazendo minha conta subir só mandando rap. Ted é ursinho, hoje eu não tô carinhoso. Cê não entendeu? Por isso é que é um retrocesso. Ted é ursinho, mas eu sou um outro urso. Você é Leonardo DiCaprio e hoje é o teu regresso. Se cê não entendeu, me depositei nas rimas. Em cada verso, em cada estrofe, em cada vida que eu salvei, eu sei que eu me depositei nas esquinas. Não, eu não sou o Leonardo DiCaprio e você não é o urso do filme porque eu não assisti o regresso. Mano, eu sou o pequeno urso na floresta que atravessou ela a pé e tô no meu progresso. Eu tô fazendo bem diferente, eu posso até ser o Rupert, o ursinho que não é carinhoso. Ursinhos carinhosos matam por de abraço dele, mano, pode ser igual o cinco furioso. Pode ser igual o cinco furioso. Pode pá, mano, rima em brasa. Então você pode ser um urso pardo, mano, te garanto. Você pode ser branco e pular de volta pra tua casa. Eu te garanto que agora eu tô te batendo. Se você não entendeu, esse é o peso do bang. Eu tô aqui sozinho, sem ter a minha gangue. É urso perto de banco, me chamo de Ying Yang. É, tem um urso polar mesmo, tá ligado? Ele tá longe na Antártida, parceiro, esse é o enredo. Também tem um urso pardo, mas aí eu não me confundo com o sistema, eu sou o urso negro. É bem diferente, meu parceiro, e essa selva é o domínio. E você vê o que é a vocação. A savana é diferente, na floresta quem domina não é o leão. Você quer um notebook? Então procura seu truque. Sabe por que eu jogo igual Kobe, pá? Esse amasso já vai pro book. E só derrota eu espero que ninguém note. Sabe por que hoje você já apanhou? Eu já vi que você é um fraco oponente. Aproveita e gasta dinheiro no notebook. Pega um USB e pluga uma ideia na mente. Pluga uma ideia na mente? Cê tá achando que cê é meu oponente? É claro que eu vou comprar um note. Mas esse note vem com nome, tem um deck bem na frente. Cê tá ligado que você é ruim? Não vai ganhar do Apolo, já passou o primeiro de abril. Porque aqui na disciplina eu sou uma máquina de rima. E o Yonki com gabinete vazio. Eu não fico no gabinete, porque eu tô rodando, eu sou calmo, congelado. Mas agora que cê ficou lá no gabinete, cê tomou cacete, meramente amassando. Eu não vou pro Death Note. Sabe por que, mano, eu represento a minha pele, ha. Você que já vai pro Death Note. É desde as antigas que o Nego Chucro faz o L. Esse daí é seu argumento, mas sem maldade de mano, pra mim isso daí é repetitivo e não mostra que você tem um bom conhecimento. É como se eu fosse um HD, ou seja, de memória eu tenho fornecimento. Eu faço um L no xadrez, que eu tô pique um cavalo, acompanhando e movimentando nos movimentos. Você é cavalo, cê noia, por isso mesmo que nas ideias cê boia. Cê é traíra, sua conta mentira, no caso das contas você é um cavalo de Troia. Pode fazer até a legenda, sabe por que agora? Essa é a piada, sua cara foi amassada, você tentou de antivírus, deu uma ameaça, foi detectada. Essa é clichê, nenhuma ameaça foi detectada. Na verdade, uma ameaça, o Apolo detectou. Isso daí foi alerta de decorada. Aê, ó, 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 ó. Ele falou de cavalo de Troia, lembro até do MC Kevin. E agora eu nunca tô à toa. Lembrei do último lançamento que ele lançou. Deus, por favor, faz o Yong que manda uma rima boa. Kevin, esquece, esquece, eu te bato porque o moleque é cria. Depois dessa você vai chorar pra sua doutora. Perdeu a final, você precisa de terapia. Sabe por quê? Sabe que agora eu não dou trabalho. Tá reclamando que é decorada. Abaixo pra lá com o chororô do caralho.
conseguiu fazer hat-trick de rima repetida. Eu tô falando porque realmente isso é um fato, e são rimas que eu já escutei na minha vida. Você falou de Kevin e falou de terapia, mas o Apolo Mano vai cancelando seu site, porque eu tô pique o DJ Rogerinho. Como eu esqueço se na minha mente eu tenho um terabyte? Palmas, palmas. Que final pesada. É isso, rapaziada. Agradeço a você de coração pelo apoio e pelo carinho. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o like, deixa nos comentários top 5 ou top 10 MCs. Todo dia vai ter vídeo novo aqui no canal Rimas Falou HD. Tamo junto. É nóis. Falou.